Companheiros e companheiras, hoje estamos aqui dando início a mais um vídeo novamente aqui. Voltamos com Spadachim, né, mano? Nossa série de espadachim aqui. Então, ó, já fortalece deixando aquele like, não se esquece de escrever que é muito importante. E, mano, hoje estamos dando início aqui a mais um episódio da nossa série de Spadachim, né, mano? Então, o negócio é o seguinte. Mano, já faz um tempinho que eu não entro aqui, né? Confesso pra vocês, vocês podem ver que até o level permaneceu o mesmo e tal. E Harris Pradon Spring Ring. Mas, mano, o negócio é o seguinte, parceiro. Hoje eu tô aqui em busca de uma fruta não tão interessante, né, mano? Como assim, velho? Não é uma fruta que você vai muito querer ela na sua vida, né? Mas hoje ela é a fruta mais importante pra você. Eu preciso dessa fruta pra eu voltar a upar intensamente, mano. Na verdade, eu ainda vou usar um pouquinho a Dark por algum... por um quatro levels, tá? Mas depois eu vou pegar essa fruta. Então, mano, primeiramente, eu quero ver se ela está aqui. Porque se ela estiver aqui, a gente já economiza uma graninha. Ela não está aqui, tá, gente? A fruta que a gente precisa é a Shop, mano. Por quê, João? Meu Deus, por que você quer essa fruta, cara? Você está crazy, man. You are crazy, bro. Cara, é uma coisa meio irônica, né? Tipo, um espadachim com uma fruta que, tipo, não, espadachim, não é meio irônico, não. Na verdade, seria bem roubado, né? Mas, enfim, mano, deixa eu pegar meu barquinho aqui, nós vamos lá pra ilha do Makumaku, nós vamos pra ilha do Mamaco, né, mano? Porque é o seguinte, eu preciso da Shop porque eu vou pra ilha mais chata do primeiro mundo, mano, que é a ilha do Vulcão. Por que aquela ilha mais chata, João? Porque, mano, lá o pessoal já tem haki, então, tipo assim, Logia não funciona. Então você toma o dano pros caras. E como tu tá um level muito baixo, é muito difícil tu tankar esse dano. Então, mano, a única coisa que resolve lá é uma Shop. Então, tipo assim, mano, hoje eu vou girar ali alguma fruta aleatória e eu vou torcer pra que venha Shop. Porque, tipo assim, cara, se não vir, na loja vem. Porque ela não é uma fruta muito difícil de vir. Ela é uma fruta barata, então, tipo assim, ela vem com muita frequência. Mas mesmo assim, mano, corre a chance de isso não acontecer. Então, tipo assim, se isso acontecer, eu não vou lá. Eu não vou pra ilha. Mas eu posso mostrar pra vocês como que a ilha é. Então, ó, vamos lá agora aqui. Tudo bem. Olhar tudo bem. E... tanana, e comprar. E... nossa, fruta da areia. Fruta da areia, mano. Cocô. Cara pilantra. Tá, mas deixa eu fazer o seguinte. Eu vou lá pro Coliseu. Vou fazer o jeito certo hoje. Eu vou lá pro Coliseu. Vou pegar o dobro de XP ali no meio. Eu vou salvar esse spawn point, né, na verdade. Vou pegar o dobro de XP, ir pro Coliseu e vou upar. Se bem que não vai fazer tanta diferença agora, tá? Porque como a gente vai upar... pera aí. Ah, eu já tô aqui, já eu vou lá, mano. E, pera, deixa eu ver. Aonde que fica mais perto do castelo? Eu acho que eu já vou salvar esse spawn point lá no castelo. Essa aqui é a true. Vou lá no castelo, no vulcão, né? No vulcão, não é castelo, tá, João? Trocando as bolas. Eu vou lá no vulcão, salvo o spawn point, passo no meio, depois eu vou pra lá. É, eu acho que vai ser essa a melhor opção. Tipo assim, em teoria... eu acho que, tipo assim, se a gente for pegar um level 306, já é o suficiente pra não tomar dano no vulcão, né? Tipo assim, em teoria, se a gente fosse pensar na questão Logia. Mas vocês vão ver que o negócio é um pouco diferente, mano. Então, por isso que a gente precisa da Shop. Ela é muito importante. Ela agora é extremamente importante. Extremamente. Extremamente. Porque, mano, é ela que vai fazer você ter a garantia da vitória. Cara, é um bagulho muito louco, né, mano? Porque mesmo com haki do armamento, a Barabara funciona, cara. É absurdo. Eu não sei se no anime é assim, né? Mas, né? Inclusive, One Piece vai ter série dublada com mais 9 temporadas no Netflix. Então, mano, eu acho que eu vou... Nossa, o problema é reassistir, tipo, tudo que eu já assisti. Nossa, é muita coisa. Não esquece. Só talvez continue de onde eu tava, né, mano? Ai, ai, talvez eu reassista aonde a gente começou o Brock lá, porque, mano, começou a ficar um pouquinho, né? Achei um pouquinho enroleira. Bom, mas vamos lá, mano. Eu já tô chegando aqui. Ó, só pra mostrar pra vocês... o level da missão é 300. Fala 300, fala 300. 300. Fala 300, 300.
Aqui, ó, 300. E, bom, isso aqui é história pra daqui a pouco. Então, a gente vamos voltar lá no meio. Cara, ainda bem que a gente tem esse barquinho, né, mano? Que esse barquinho aqui é a salvação do milênio, velho. Tipo, se eu não tivesse esse barquinho, eu tava lascado, mano. Porque isso aqui, ó, é rápido. Tipo assim, pode parecer que não é tão rápido. Nana Bolt, ele seria melhor. Mas, cara, esse barquinho já é um adianto já, hein, velho. Mais do que os outros, hein, mano. No... Tipo assim, eu acho que antes ele era mais rápido. Acho que agora ele veio um pouquinho mais devagar. Mas tudo bem, né? Mano, agora que eu tô parando pra pensar, tipo assim... Os caras que mexem aqui com o Blox Fruit, eles meio que, tipo... Como eu posso explicar? Vamos pra explicação do milênio. Eles meio que usaram o evento do ano passado pra esse ano. Então, tipo assim, eles não fizeram muita coisa, né, velho? Se for parar pra pensar desse jeito. Não reclamando, né? Mas poderiam ter feito um evento meio que novo, né? Talvez eles adicionaram algumas coisinhas, eu não sei. Eu não sei como é que foi o evento de Natal do ano passado. Inclusive, o Natal tá até agora. A gente tá quase chegando em fevereiro e o evento tá aí. O evento tá aí. Cai quem quer, o evento tá aí. Cai quem quer. Nananana. Pronto, deixa eu ir lá. Que é aqui no meio. Tá, é aqui. Salve, Magic Elf. Eu acho que quinzão dá pra gente fazer a festa, mano. Fazer a farra. Toma ele, toma ele, toma ele, toma ele, toma ele, toma ele. Vambora. Vai lá, Brasil. Que a hora é essa. Eu este ano vou querer o Hexa. Mostre para o mundo toda a nossa tradição. Nossa, não sei porque isso veio na minha cabeça agora, mas tá, tô chegando lá nos Gladiator. Nos Gladiator. Nossa, mano, meu barquinho é fera. Não! Por que que eu pulei? Ai, ai, anta. Tô indo agora. Acelera! Acelera muito! Acelera! Ai, ai. Bom, mas eu acho que vai dar certo. Eita, vai dar certinho o time. Então, ó, já vamos chegar aqui, ó. Poupei. Aqui, ó, tome. Já vamos pegar a missão do gladiador. E zaga, mano. Ó, já vou até ativar aqui o estilo de luta. Que é o estilo de luta que a gente anda utilizando mais. Nossa, eu nem peguei ouro, mano. Deveria ter pegado ouro, né? Eu esqueço que eu tô sem ouro. Tipo, é meio irônico, né? Eu falar que eu tô esquecendo ouro, mas... Fazer o quê? Nossa, não ativou o chapéu. Vem cá. Nossa, eu esqueci de muita coisa. Esqueci do haki, esqueci do chapéu. Esquecendo de tudo. Igual minha mãe fala, só não esquece cabeça porque tá grudado. Se não tivesse, eu tinha esquecido. Toma. Só o bicudão pra cima dos boy. Chute, chute, chute. Beleza. Nossa, eu tô com quente pra caramba, né, mano? Eu esqueço disso. Foi um bom tempinho farmando. Ó, vamos lá, vamos lá. Vem. Vem. Só corte. Cara, quando me falavam dessa questão da shop, eu não achava que era verdade, não, mano. Sem memizada. Acho que não é verdade, não. Ó, 98, zaga. Pronto, já estamos até upando aqui. Cara, por enquanto eu tô, tipo, tentando usar o estilo de luta, porque eu já falei pra vocês, né, mano? Eu quero pegar 400. Tem gente que não entendeu por que eu quero pegar 400, tá, gente? Mas é, tipo assim, que é pra já deixar a fruta pronta, a fruta, o estilo de luta, pra quando eu for pro segundo mar... Eu já consegui pegar o Black Leg V2, mano. Tipo, coisa de louco, tá ligado? Mas a gente quer, a gente vai. Já, ó. Já toma aqui. Já faz assim. É, eu acho que é mais fácil meter bicudão do que ficar usando as habilidades da Bizento, mano. Toma bicuda. Toma bicuda. Engraçado que o outro pé que pega fogo, eu, tipo assim, o pé direito que pega fogo, ele chuta com o esquerdo. Não, tem hora que ele chuta com o direito. Tá, tá. Não vamos ser tão crítico também, não.
Ó, eu acho que agora eu vou pra um 301. Acho que eu vou conseguir ir pro 301. Cara, o bom das missões aqui é que elas dão muito XP. Tipo assim, dão mais XP do que o level que você tem. Por exemplo, eu vou ganhar 1 milhão agora. Se eu derrotar esses carinhas aqui e o XP for suficiente pra eu upar, eu vou upar só com o XP desses caras aqui e daí eu vou ganhar 2 levels. Tipo assim, porque é 1 milhão, eu vou ganhar o dobro. Daí eu vou upar 2 levels. Ó, não vai ser o suficiente, mas vai ser quase, ó. Não, foi, ganhei 3 levels. Chama, bebê! Vou upar um pouco no estilo de luta pra ver se a gente faz o negocinho mais rápido. Ó, mas 301. A gente, em tese agora, a gente já poderia ir pra lá. Mas o nosso haki não funciona. É, mesmo que a gente não vá usar o haki, não funciona. E eu queria mostrar a questão do haki pra vocês, né, mano? Pra, tipo assim, explicar. Porque, querendo ou não, às vezes vão ter pessoas que vão pra lá upar. Então, tipo assim, meio que a gente já dá aquele tutorial, tá ligado? A gente já ajuda no rolezinho. A gente já faz a boa. Já explica, já fala, ó, A com A é AA, não é AB, entendeu? Toma. Só bicudão na orelha. Já vou meter ele do breakdance. Cara, mas é muito delicinho o paca Black Leg. Tipo, a Black Leg é muito bom, cara. A Black Leg é muito, muito delis, né, meu parcinha? A Black Leg é, tipo, puro amor. Chama, Bikudovski. Chama, Bikudevs. Tome-lhe. Tome-lhe. Aí completa com o Breakdance. Cara, eu acho que... É, level 306, né, mano? Tipo assim, pra gente conseguir já tá mais... Sussu. Mais uma vez assim, a gente consegue ir pra onde a gente quer ir, meu parceiro. Só, nós já estamos level 305 já. E falta pouquinho mesmo, tipo, pouca coisa. Coisa simples, coisa... Olha, não chutei você, cara. Não chutei o cara ali, agora... Agora vai... Só pra demorar meu processinho, né, mano? Toma. Eu acho que só o barragem agora vai quase dar conta deles, ó. Um hitão em cada. Pronto. E, mano, tô ansioso já pra ir lá pro vulcão, né, mano? Tipo, pra de fato começar a sofrência, mas a gente não vai sofrer, né, mano? A gente vai conseguir a Barabara e, mano, vai ficar tudo nice. Toma ele, sobe Kudovski. Eu preciso mais de candy, mano. Eu preciso recuperar os candies que eu gastei, né, velho? O negócio tem que ser justo. Toma. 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 Só tem que ser breakdance, mano. Beleza. Agora nós que tá, nós toma. Pronto. E, mano, já posso fazer o que eu quero fazer, que é o seguinte. Vamos colocar aqui agora em tudo. A gente vem aqui dar um reiniciar gostoso. E agora, chegamos aqui no vulcão. E agora vocês vão começar a entender o que eu tô querendo dizer, tá, família? Que é o maior problema de todos, né? Se eu conseguir aqui, ó... esse aqui, por exemplo, ele não tem o haki. Como é que eu faço pra saber que ele não tem o haki? É só olhar a espada dele. A espada dele não tá preta. Então, tipo assim, ele... Eu consigo derrotar, ó. Consigo, tipo assim... O haki não, tipo, não é um problema, entendeu? Tipo, aqui a logia funciona. Agora, por exemplo... Esse cara aqui, ó. Esse cara aqui, ele tem haki, ó. E daí ele vai me dar dano, entendeu? É esse que é o problema aqui. É aí que começa a brincadeira. E é aí que a gente tem que saber como lidar com esse cara, velho. Tipo assim, se eu tivesse com a Barabara, com a fruta do bug, eu não tomaria dano. Mas, tipo, por exemplo, nesses dois aqui eu consigo. Só que tem hora que spawna, tipo, 5 com haki, tá ligado? E aí é sofrência, meu parceiro. Aí, mano... Aí a brincadeira começa a acontecer. Aí o negócio começa a judiar. A gente começa a ficar triste. Mas tá tudo certo. Olha lá, ó. Já nasceu com haki. Ali já nasceu com haki. E esse aqui não tá com haki, mano. Mas vai nascer, vai nascer. Quando eu derrotar ele, ele vem com haki, velho. Essa é a tristeza da minha vida. Bom, eu tô guardando as minhas habilidades. Que é pra eu utilizar lá depois, mano. Vocês vão ver, ó. Ó, os três. Não, veio os dois, ó. Deixa o bico daqui.
Chama no Vraulis. Vem cá, ô Zé Curica. Ó, agora só break dance. Aí a gente usa a barragem. Agora a gente vai usar o bisento. Tipo assim, isso aqui é um método que dá até pra utilizar, mas cara, é muito demorado, porque eu só dependo das habilidades. Porque tipo assim, ó, agora dá pra eu tentar meter a porrada, porque como eles estão com pouca vida, a gente até consegue, mas mano, esse é o único jeito que tem, ó. Tipo, agora vem tudo com haki. E aí, meu parceiro, a gente fica sofrendo aqui, fica com raiva, porque, velho, dá trabalho, é mais difícil. Mas mano, a gente vai conseguir, vai dar tudo certo, a gente vai conseguir a fruta. E, mano, vai ficar tudo tranquilo. Ó, o Pay até 3 leva. Nossa, isso é coisa boa, hein? Dá pra gente agora gastar tudo aqui no espadola. Bom, família, mas é isso, mano. Eu espero que vocês tenham entendido. Vamos ver se a gente vai conseguir aí a nossa shop. Eu acredito que sim. No próximo episódio a gente vai conseguir ela. Eu garanto pra vocês. Mas, meus amigos, é isso. Deixa aquele like, fortalece. Tamo junto e tchau!